Buenos dias. Tô aqui com essa cara nesse estado de quem teve uma semana maluca, de quem ao invés de dormir ficou virando a noite procurando coisas que quer comprar na Black Friday. Mas hoje é dia 14 de novembro e é aniversário do Adam e do Oliver. Então, estou aqui começando esse vlog para registrar aqui esse momento. Eu vou começar o dia enrolando brigadeiro, que eu já fiz ontem, deixei esfriando de um dia para o outro, e agora eu vou enrolar uns brigadeirinhos, porque a mãe deles aqui merece brigadeiro. Tá aqui meu brigadeiro, eu não sei se não ficou mole demais, vamos ver o que, que eu vou conseguir fazer. Não deu, eu vou ter que endurecer mais esse brigadeiro. Tô aqui enchendo uns balões pra decorar. E eu tenho aqui uma trupe. Só me observando. Né, Oliver? Você que tá de aniversário. Tu e o Adam. Por que vocês já tiraram um pedaço de planta aí, hein? Bora. Balões. Eu já enchi, o brigadeiro está esfriando, então eu vou já preparar os bolinhos deles, já deixar tudo certinho. Eu fiz ontem o bolinho aqui, que é só gelatina incolor sem sabor, com patê de carne da Whiskas. Agora eu vou tirar daqui. Não lembro muito bem como eu tirei no ano passado, mas tudo bem. Vou soltar daqui. Na verdade, eu já fiz isso esse ano, né? Aniversário dos pequenos e da Lili. Esquece das coisas. Tá soltando já. Aqui temos um bolinho. E daí eu vou decorar. Como eu não sei muito bem o que eu vou fazer, eu vou deixar vocês observando aí. E vamos vendo no que dá. Bom, eu vou começar tentando fazer uma espécie de cobertura com esse fancy feast aqui. A Isa já tá na minha volta, então eu peguei um pratinho, eu vou colocar aqui, e daí cada gato que vir aqui querer xeretar, eu vou ali e coloco uma comidinha e eu consigo fazer o que eu preciso fazer. Eu tô realmente inventando aqui, tá? Porque... ideia que veio na cabeça. Easy. Tu quer? Vamos pro outro lado. Tá. Lá, lá. Vai pelo outro lado, Medina. Vai pelo outro lado. Pronto. Bom, então a minha ideia é fazer uma espécie de cobertura aqui com esse fancy fish. Como tá quente, eu deixei ele na geladeira pra ele ficar assim mais firmezinho. Oi, Izzy. Quer mais? Olha lá, olha lá, olha lá. Gente. Só muda a espécie. Sabe criança que fica pedindo brigadeiro quando a mãe tá fazendo, assim, preparando pra festinha? Eu fiz muito quando era criança. Então, os gatos aqui na volta pedindo comidinha. Aí, eu não sei se vai funcionar. Mas eu vou tentar colocar uma camada bem fininha pela volta dele. É isso aqui na frente. Easy, eu já coloquei na petinha, não vai sobrar mais aqui. Então, vou fazer essa camadinha só de um lado pra ver se vai rolar minhas ideias. Acho que eu tô meio que estragando ele.
Vamos ver, qualquer coisa eu tento tirar. E aí, eu tenho esses petisquinhos aqui. A Friskies. Vamos ver o que eu faço de decoraçãozinha aqui. Tem uns peixinhos. Será que vai grudar? Eu acho que não, né? Acho que foi ilusão da minha parte. Mais ou menos. Eu acho que vai cair. Não ficou muito bonito, não. Minha cabeça vai ficar um pouquinho melhor. Ah, mas até que tá ficando, né? Tem estrelinhas também. Será que eu boto estrelinhas? E agora? Eu até acho que só as estrelinhas ficou melhor. Só a estrelinha. Problema? Pelo que eu tô vendo, estrelinha que menos tem. Ih, vai cair. Não vai dar certo. É muito gordinho esse petisco. Ai, gente, não vai dar certo esse petisco aqui assim. Tá, peraí. Ah, deixa eu reorganizar isso. Deixa eu tirar essa geleca que eu deixei aqui na lateral. Deixar essa cobertura mesmo só em cima. Assim, estou tirando com o dedo mesmo. Que é a ferramenta que tem em mãos. Ô, piada de tiozão. Masterchef aqui, né? Vamos limpar pra ficar bem pratado. Realmente eu devia ter feito isso no final. Cortar pra cá. Mas eu ainda assim queria botar esses petiscos. Eu acho que vou botar só na volta, então, no pratinho. Ah, acho que assim fica decente. Maria, lá no pratinho. Temos isso aqui, ele já está desmoronando de novo. Bom, agora eu vou colocar as velinhas aqui, ver o que eu consigo fazer na real. Então, 10 anos, ou seja, as coisas ficam complicadas. Começar a botar 10, duas velinhas no bolo. E o Ian tá ali comendo os petiscos sobrado. Mais um. Temos um zero. Ah, sabia, cara. Eu sempre faço isso. Boto força demais e quebra as velas. Quanto vai durar, senão a gente vai ter que ter só um bolinho com vela. Ah, olhem só, eu comprei esse kitzinho da iPad, que é pra aniversário de gatinho. Olha só que bonitinho. Não sei muito bem como que eu vou usar aqui, se vou usar Ian, mas vou tentar. Vamos lá. Thank you.
Ai, gente, eu acho que ficou ok. Já tá tudo caindo aqui de novo. Tem que botar pra geladeira, porque senão começa tudo a derreter. Olhem só. Ah, ficou bonitinho, né? Ficou perfeito, mas ficou bonitinho. Tá. Aqui temos um, eu tenho que fazer outro. Então, vou lá fazer outro. Temos o brigadeiro. Sobrou um pouco, porque tava meio quente ainda. E eu vou deixar aquele pra comer de colher. E agora eu vou fazer um drink, porque eu sempre gosto de tomar espumante em datas comemorativas. Porém, eu esqueci de comprar no mercado, nas compras normais, fiz um pedido no Rappi, eles pegaram coisa errada, acabei cancelando, fiquei de saco cheio. Então, agora eu vou inventar um drink, porque eu não faço ideia, eu gosto de fazer as coisas da minha cabeça, assim. Eu vou colocar vinho branco, morango, limão, água com gás e hortelã. A olho, assim, vamos ver como é que vai ficar. Bom, deixei só a água com gás faltando pro drink, espero que dê certo. E agora eu vou fritar os salgadinhos. Tem um outro que é de assar e eu já coloquei ele no forno. Salgadinhos prontos. Eu comprei salgadinhos com água vegan aqui de Porto Alegre. Congelados, daí hoje eu só fritei assim. Aqui tem bolinha de queijo, croquete, risoles de bolonhesa e cachorrinho. Tudo vegano, porque não comemos nada de origem animal aqui em casa. Quer dizer, nós, né? Os gatos comem. Me ajeitei um pouquinho, então agora tô um pouquinho mais decente pra conseguir tirar uma fotinho com eles. E vamos começar comemorações de fato, né? Eu vou pegar o bolinho pro Oliver primeiro e dar um catnip e vou mostrando aqui tudo. Parabéns, Oliver! Te amo, gatinho! Tá curtindo. Enfim, eu demorei demais pra tirar as velas. Ele comeu os petiscos e o bolinho. Ele não chegou a comer. Não quer, né, Oliver? Já comeu petisco? Oliver, tem presente pra ti. Tu quer? Olha só, é pra ti e pro mano, tá? Pros dois. Tem um arranhador de parede e tem um arranhador de chão, ambos de papelão. Esse aqui eu comprei, é da Petlon, e esse daqui é Petstar, eu já tenho vídeo no canal sobre ele. Os gatinhos, no fim, estão usando muito ele, então eu comprei um desse pra colocar lá na suíte. E este daqui, eu vi umas reviews, parece ser bem interessante. Acho que eles vão curtir. E tem catnip! Deixa eu abrir aqui. Ó, Oliver, teus presentes. Ó, vem te arranhar. Vem, vem. Tá me dando zero bolas. Ó, Oliver. Eu já sei que depois tu vai usar bastante, né? Gatinho difícil de agradar. Ó, oh, arranha. Não me incomoda. Vamos pro catnip, então? Ok. Ok, mudança de planos. Eu vou já estrear. Depois eu vou colocar na parede, gatinho. E esse daí? É bom também? Que legal! Ah, tem que curtir esse presente! É? Gostou? Gostou? Como tá lindo! Snip hoje não tá fazendo sucesso. O Oliver tem dia que dá bola, tem dia que não dá.
Talvez daqui a pouco ele se interesse. Mas por enquanto, olha só, a saneira. Olha só quem decidiu dar uma chance pro catnip. Decidiu comer um bolinho. Parabéns, gatinho! Feliz aniversário, meu amor! Gostosa, bolinha. Adam, deixa eu te mostrar teus presentes. Ah. Olha só. Olha só. Esse daqui é de parede. E esse daí é de chão. Gente, pra não errar em presente pra gata, é esse aqui, ó. Arranhador de papelão. Eles curtem muito. Olha, gatinho. Que legal. Que legal. Agora, finalmente, hora de nós comermos. Aqui temos o brigadeiro, os salgadinhos e o drink, que olha, se tá gostoso eu não sei, mas ficou bonito. Gente, ficou de fato muito interessante. Morango, hortelã, água com gás, limão e vinho branco suave. Tudo meio que a olho, vai vendo o que é certo no gosto. Trouxe aqui o arranhador deles pra ficar nesse cantinho da suíte, que fica do lado da cama. E coloquei aqui, já na parede, bem no centro, também na frente da cama, este daqui. Refeição especial pra eles hoje, que vai ser com esse, que é o Catch Real Food. Hoje é o aniversário, eles merecem uma comidinha diferente. Vamos comer, Oliver? Será que chave de ouro é aniversário? Vem? Que gostoso! Bom, gente, já aproveitamos bastante, comemoramos bastante por aqui. É 5 da tarde, eu estou muito cansada. Eu não dormi quase nada essa noite e não parei, fiquei fazendo uma coisa ou outra. Então, muito provavelmente que agora eu vou tirar cochilos, vou assistir filmes de Natal, porque é meu novo vício. E é isso.
E esse vai ser o resto do dia aí pra mim. Então eu já vou encerrando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais uma comemoração de aniversário dos gatinhos. E é isso. Deixem um like, compartilhem, se inscrevam no canal e também me sigam no Instagram. Até a próxima!